oficial de justiça encontrou uma forma de transformar a idade nova, né, em um gesto de amor. Pelo segundo ano seguido, ela está arrecadando cestas básicas e, em parceria com a Santa Casa de Misericórdia, ajuda famílias em situação de vulnerabilidade. Acompanhe esse gesto lindíssimo de amor e carinho. Ao próximo. Esta será a segunda edição do Aniversário Solidário da Galega. A oficial de justiça, Silvia Macedo, conta que transforma a novidade em uma oportunidade de arrecadar alimentos para pessoas carentes. Ou seja, como no dia 12 de junho ela irá completar 54 anos, a meta é conseguir pelo menos a mesma quantidade de cestas básicas. Mas é claro que o desejo é ultrapassar esse número, como aconteceu no ano passado. No ano passado eu tenho 164 aninhos, né? Consegui 164 cestas. E esse ano a meta inicial são 54 anos, né? E eu quero fazer com que, né, a coisa multiplique, triplique, para poder atender todas essas pessoas, essas famílias, que mesmo sem pandemia já vivem numa situação tão precária. O educandário Santa Teresa, que fica em Olinda e pertence à Santa Casa de Misericórdia, é parceiro dessa iniciativa. As famílias de grande vulnerabilidade social assistidas pela instituição serão contempladas com as doações. A V8, V9, Ilha do Maruim, Ponte Preta, a relação nossa com essas famílias nesse momento de pandemia é de conceder a segurança alimentar. Então nós vimos durante todo esse período de pandemia recebendo essas doações. Infelizmente a gente tem essa situação de desemprego, de vulnerabilidade, e a gente pode atender de uma certa forma, minimizar com essas doações. A gerente de Educação e Assistência Social da Santa Casa no Recife, Esmeralda Moura, explica ainda que o educandário já faz um trabalho social com essas famílias. Toda semana, alimentos são distribuídos para as pessoas cadastradas. Dona Edileide Barbosa é uma delas. Moradora da comunidade Ilha do Maruí, em Olinda, está desempregada e a ajuda da instituição será o sustento da família. Vai ajudar aí muito, graças a, primeiramente a Deus, e segundo aqui ao educandário e todos que fazem parte dele. A entrega das doações do Aniversário Solidário será no dia 12 de junho, aqui na Igreja de Santa Teresa. E quem quiser participar dessa corrente de solidariedade, basta entrar em contato pelo número 991114972. Estamos recebendo diariamente as doações aqui mesmo no Educandário, aqui na Avenida Olinda. E as irmãs Eva e a irmã Isabel, elas estão a postos recebendo esse material e fazendo a distribuição para essas famílias. Eu tenho certeza que todo mundo vai ajudar a Galega a transmitir esse amor, né, em relação à data do meu aniversário, em cestas básicas. Então vai ser o amor em alimentos. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Celebrar a vida com amor ao próximo, gesto de amor ao próximo, isso é perfeito, que sirva de exemplo.